Fala rapaziada, nova moldura, desenvolvida por nós da Emetron Truque, para multimídia, 9 polegadas, Scania, painel avião, acabamento perfeito igual ao original e encaixe sob medida. Não perca tempo e aproveite. Quer conhecer mais sobre a moldura? Link do nosso site na descrição do vídeo. Poucas unidades. Já aproveita e conheça todos nossos produtos exclusivos para caminhões.